Então, o que que o Lula tá fazendo? O Lula quer o teu voto, irmão. Então, ele vai mentir para você, ele vai enganar, ele vai dizer que é crente, que ele ama Jesus, né? Assim como a Dilma disse que faria até mesmo um pacto com o diabo, se preciso fosse, para ganhar a presidência. Lembra que a Dilma falou isso? A Dilma falou, o Lula também faria. Quanto mais tentar aí enganar você, que é crente. Né? Então, ó. Abre seu olho aí. Tá? Olá a todos do canal Web Mídia, inscritos e novos inscritos, sejam todos bem-vindos. E também vocês que nos acompanham pela página da Web Mídia, sejam todos bem-vindos. Irmãos, hoje queria trazer essa informação para vocês aí. O ex-presidente Lula, né? Ele falou que gostava de frequentar ali as igrejas, gostava de ouvir a palavra de Deus. Isso é uma coisa boa, tá? Não é, tipo, não é ruim, é uma coisa boa. Mas o único problema, irmãos, que é algo muito interessante que você pode observar, é que só agora, os políticos, né, começaram a dizer que é frequentador das igrejas. Sabemos hoje que a maioria dos cristãos hoje, irmãos, a grande maioria, não vota, né, não vota no PT ou no Lula aí, entendeu? Eles não votam. Mas eu sei que tem grande parte que vota no Lula. Então eu queria que vocês observassem bem esse vídeo que o pastor vai estar explicando aí. E depois faça um comentário aí embaixo, irmãos. Fazer o seguinte: em quem você vai votar? No Lula, no Bolsonaro? Comente aí embaixo. Pra gente ter mais ou menos aí a ideia, né? Porque nós sabemos a atual aí situação do ex-presidente Lula, né? E o que ele... E todo mundo sabe que ele é contra as igrejas, irmãos. Contra os princípios da palavra de Deus, que é a família, né, também. Contra a família. E infelizmente, tem muitas pessoas que gostam, né, dele. Mas tem outras que já não gostam, que não concordam. Então, eu quero saber a sua opinião. Comente aí embaixo, tá? Nós vamos aí estar conversando. Você que também gosta aí dos grupos do WhatsApp, vai estar na descrição aí também aí, se você quiser entrar nesse link que tá aí na descrição do vídeo ou fixado no comentário, você vai lá, entra nos grupos lá e também dê a sua opinião, irmãos, o que você acha, se você é Bolsonaro ou se você é Lula ou se você é outro, você comenta, tá bom? Vamos lá, eu vou voltar esse vídeo aqui novamente, irmãos, pra gente acompanhar esse vídeo na íntegra e depois no finalzinho nós vamos comentar mais, tá bom? Fica aí com o vídeo. O ex-presidiário Luiz Inácio Lula da Silva, de olho no voto evangélico, presta atenção, diz que assistiu a cultos na cadeia. O ex-presidiário disse que enquanto esteve preso, ele assistiu a muitos cultos e que ele passou a gostar da igreja agora. Antes ele detestava e dizia que tinha que prender todos os pastores e todos os padres porque eles estavam induzindo o povo a não votar no PT. Agora é o contrário. Lembra o que eu falei para vocês? Eu não sei se eu falei aqui para vocês já isso, ou eu falei numa entrevista, eu não me lembro se eu falei aqui ou não, mas vocês vão me dizer se eu falei ou não, porque vocês têm a memória melhor que a minha, né? Eu falei que no ano 2000 foi feito o último censo pelo IBGE, casa a casa. No ano 2000. Portanto, faz 21 anos atrás. Isso aconteceu. E lá naquele tempo, o IBGE visitou casa a casa, entrevistou todos os moradores do Brasil. Todos. Foi na entrevista, né, Petrus, que eu falei isso. Eu vou te dar esse dado aí. E naquele tempo saiu inclusive na revista Veja, na Isto É, em todas essas revistas que naquele tempo existiam, ainda agora nem tem mais, né? Essas porcarias estão acabando tudo. Que no Brasil, 20 ou 21% das pessoas, isso é IBGE, declarava sua fé evangélica. Entendeu? Declarava ter a sua fé evangélica, ou seja, ser protestante. Tá? E que a igreja, naquele momento, crescia 19% ao ano. Isso está no IBGE. Você que faz estatística, que é bom, aí, o pastor Fabiano, que é professor de matemática, aí pode fazer essa estatística. E dizer pra gente qual é a porcentagem de evangélicos hoje.
Na verdade, o Banco Bradesco está fora do ar desde ontem, que eu estou tentando fazer umas transferências, eu não consigo. Ontem, hoje, está fora do ar, infelizmente, o Banco Bradesco, é verdade. Tá? Então, você calcula aí 21% de crentes no ano 2000. Segundo o IBGE, a igreja crescia 19%. Então, você vê crescendo com 21%, crescendo 19% em 21 anos... Qual é a porcentagem hoje, Gil? Qual é a porcentagem hoje de evangélicos no Brasil? Você acredita quando o Ibope diz que são 38%? Quando o Papa veio no Brasil, o Ibope fez uma pesquisa e disse que era 27% dos evangélicos no Brasil. Entendeu? Então, dá, no mínimo, se o IBGE é verdade... Ele é uma pesquisa verdadeira, né? Hoje, mais de 80% da população brasileira é crente. 80%. Se estatística é certa, né? Se a matemática é correta. Entendeu? E se o IBGE, no último censo que fez, você pode procurar lá na página do ano 2000. Até se você tiver como pesquisar, você me ajuda, porque eu não consigo fazer isso. Achar essa informação. Né? Entendeu? Agora eu vou dizer pra você, eu acho que não tá certo isso. E se eu olhar pela minha igreja, pela igreja do Porto de Cristo, a nossa igreja não cresce 19% ao ano. Não cresce. Nossa igreja chega a crescer 70% ao ano. Entendeu? A nossa chega a crescer 70%. É claro que tem algumas que não crescem tanto aí na média. Mas, então, no mínimo, vamos considerar aí hipoteticamente, vamos considerar esse dado hipoteticamente, que ele não é verdadeiro, que a estatística não existe, né? Hoje, os evangélicos são 50% no mínimo do Brasil. No mínimo. O pastor José está dizendo que as projeções apontam que tem 82 milhões, mas 82 milhões de evangélicos para 220 milhões de brasileiros, quanto dá? 33%. Então, se a projeção está certa, a estatística está errada. Matemática está errada. Entendeu? Então, tem muita coisa, né? Mas esse é de 2010, Úrsula, ele não foi 100%. Estou falando de 100%. Das casas visitadas. Eu sei que o último foi 2010, mas o censo, onde 100% das casas foram visitadas, é de 2000. O de 2010 foi parcial, é por amostragem. Aí a amostragem não mostra a realidade. O site do IBGE não é atualizado faz 12 anos, é verdade. Né? E deveria ter esse ano que passou aí um censo. Porta a porta, né? 100%, mas por falta de verba, que é muito caro fazer, né? Por falta de verba e não conseguiu. Mas eu acredito que no próximo que tiver aí, as pessoas vão se surpreender com o que vão encontrar, né? Não acredito. Então, o que que o Lula tá fazendo? O Lula quer o teu voto, irmão. Então ele vai mentir pra você, ele vai enganar, ele vai dizer que é crente, que ele ama Jesus, né? Assim como a Dilma disse que faria até mesmo um pacto com o diabo, se preciso fosse, pra ganhar a presidência. Lembra que a Dilma falou isso? Dilma falou, o Lula também faria. Quanto mais tentar aí enganar você, que é crente. Né? Então, ó. Abre seu olho aí. Tá? É isso aí, irmãos. Vocês acabaram de ver esse vídeo aí. O pastor Sandro Rocha falando, né? Acerca do ex-presidente Lula e também da ex-presidente Dilma, né? Falou que ela disse aí que até faria um pacto, né, para assim ganhar novamente. Mas, irmãos, eu quero saber a sua opinião sobre esse assunto, tá? Peço a vocês que comentem embaixo. Coloca aí embaixo aí em quem você vai apoiar aí ou vai votar, né, nas eleições do próximo ano, né? E também peço a vocês que se inscrevam no canal, deixe seu like, compartilhe esse conteúdo a um máximo de pessoas, tá? Porque isso aí vai nos ajudar muito. Então, irmãos, eu queria agradecer a todos em nome de Jesus e até o próximo vídeo, assim se Deus permitir.